Um jovem de 23 anos morreu depois de ser atropelado por um trator na zona rural de Senador José Bento, no sul de Minas. De acordo com a polícia, ele fazia manutenção do veículo quando o acidente aconteceu. Parentes pediram ajuda, mas o rapaz morreu antes da chegada do socorro. Vamos ver, balança aí. Diego José da Silva Sá, de 23 anos, foi encontrado debaixo do trator. A informação é que ele foi atropelado enquanto fazia a manutenção do veículo. O caso foi em Senador José Bento, no sul de Minas. De acordo com um boletim de ocorrência, uma viatura da PM fazia patrulhamento pela Avenida Ângelo Belli, quando os policiais foram abordados por uma mulher que seria parente da vítima. Os policiais contaram que ela estava desesperada e pediu ajuda para socorrer o rapaz. A polícia seguiu para um sítio no bairro São Pedro, onde a vítima estava. No local, os policiais perceberam que Diego estava debaixo de uma roda traseira. O rapaz já estava morto. Mesmo assim, o SAMU foi chamado. A polícia não informou quais as circunstâncias da morte, porque Diego estava sozinho no local quando tudo aconteceu. A suspeita é que ele trocava o óleo do trator. Quando a viatura da PM chegou no sítio, encontrou o veículo ainda ligado. Em seguida, o corpo foi encaminhado ao IML. De acordo com a funerária, ele foi enterrado na tarde dessa quinta-feira no cemitério municipal de Senador José Bento. Tristeza, hein, gente? Ainda mais trator, né? Tão pesado um trator, quer dizer, é um veículo, mas a pessoa vai dar manutenção. Tem que tomar todo o cuidado do mundo. Infelizmente, um rapaz tão jovem, tinha uma vida inteira pela frente e acontece uma fatalidade dessa aí. Nossos sentimentos aos familiares, viu?